Chute de bom, Juan. Yeah! Olé! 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 Chute! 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 Olé! Chute! Chute de bom! Chute de bom! Chute, papai! Olé! Tenta pegar ela, isso, isso, papai. Bota o pezinho. Isso, papai, puxa ela. E cadê a bola agora? Where is the ball? Onde está a bola, Juan? Juan? The ball, the ball, the ball. The ball. Que ama? Ai, papai. That. That. A bola, the ball. The ball. Shoot the ball, Juan. Juan, cansou.